Olá, eu sou Daniel, fazendo a arte acontecer. E hoje, pessoal, o tema de hoje é Capitão América, com vocês estão vendo, fantasiado, só falta a roupa apropriada, mas o escudo, o capacete já tenho. O tema de hoje é Capitão América, pessoal, que é o escudo que eu vou fazer, porque o capacete eu já fiz, gente. Vou deixar aqui nos cards, para depois vocês verem. Eu pensei em fazer o escudo do Vingador Ultimato, que ele usou, que estava quebrado, assim, o Thanos quebrou metade. Mas resolvi deixar assim. Pessoal, sem vocês, grandes barulhinhos, é o vento. É, tá ventando bastante aqui, passando furacão aqui, ventando, olha lá. Já tá vendo a luz do câmera aqui balançando. Aqui também, câmera, mostra a mesa balançando. Olha a mesa balançando, eu nem tô fazendo nada, ó. Vai passar um furacão aqui, câmera. Deixa eu ajeitar a estrutura. Tá pronto. Vira aqui, câmera. Então, pessoal, hoje vai ser o vídeo de você, Capitão América, que é um escudo. Antes de tudo, você já sabe, ó, já estoura aquele like maroto. Se você ainda não for inscrito no canal, se inscreva. É só clicar no botãozinho vermelho aqui embaixo e ativar o sininho de notificação para receber todos os vídeos. Não esqueça de compartilhar. Ah, pessoal, para fazer esse escudo aqui, eu pensei muito, porque existem vários tutoriais no YouTube que ensinam. Tem de papelão, tem de metal líquido que eu pensei em fazer, mas eu não tenho muito metal líquido para fazer um escudo tão grande assim, que é dividido em camadas que eu fiz aqui, ó. Não sei se o câmera tá vendo, o câmera tá olhando pro lado assim. E você tá pegando minha cara, né, câmera? Aí, aí, seja. Vamos lá. Então, hein? Vixe, vamos lá. Ah, pessoal, antes de tudo eu vou mandar um salve. Não sei se vai. Não fiquem incomodados com o vento, gente. Mesmo se eu virar essa mesa pra lá, vai passar um vento que vem de lá. Porque tem dois corredores aqui, esse e o de lá. E o câmera não está pegando minha cara. Que bonito, né, câmera? Ó, segundo erro, pessoal, do câmera. Ah, é. Vamos lá. Vou mandar um salve rapidão para. Não vou falar, o vento bate, ó. Vamos lá, rapidão. Vou mandar um salve para Gustavo Costa Alcala Pitley. Salve. Mandar um salve para EnzoTube. Salve. Vou mandar um salve para. Dig7. Salve. Um salve também para Bruno Oliveira Cardoso. Salve. Deixa eu ver. Vou mandar um salve para King Master. Salve. Um salve também para Padfoot. Salve. Um salve também para Eric Oliveira. Salve. E também um salve para Vini Coelho. E também para Domingueira Gamer. Salve. Também vou mandar um salve para. Henrique Mota. Salve. Salve, gente. Vou mandar um salve para Vitor Gabriel. Vitor Gabriel. E acabou. Infelizmente acabou o salve. E se você quiser que eu mande um salve para você, comenta aqui embaixo porque eu mando. E continua os barulhos do vento. Aqui não tá ouvindo nada, mas aí na cama faz aquele barulho lá. Esse barulho, exatamente. Eu não sei se eu pronunciei o barulho corretamente, mas eu acho que é esse. Se não for, porque não é. Então vamos lá, pessoal. Para começar a fazer esse escudo aqui, pessoal, do Capitão América até. Ah, acho que é essa parte aqui, ó. Tá certo. Como fazer o escudo do Capitão América, vocês vão precisar de uma coisa mais bem grande. Gente, deixa eu deixar ele dado aqui. Vocês irão necessitar disso aqui, ó. De um pedaço de papelão grande. Porque a base dele é feita de papelão, gente, como já disse. Não é só de papelão que eu fiz, mas também eu cobri por cima de. Adivinha, câmera? Tá pegando errado também de novo. Obrigado, terceiro erro do câmera. Continuando. Eu também cobri ele com. Como é, câmera? Como é? Não estou ouvindo. Ataduras de gesso. É. Eu cobri com ataduras de gesso, pessoal. Então, para fazer a base, que é o círculo, gente, eu fiz um negócio. Deixa eu pegar que caiu. Eu fiz isso daqui, ó. É tipo uma régua que eu fiz. Essa aqui, ó. Essa aqui mostra todo como eu vou fazer, ó. Vamos lá. Ó, essa parte aqui que eu fiz, ó, vai ser o começo do coisa, do escudo, que é o meio. Deixa eu só carcar aqui. E essa parte aqui que é o final. Vamos ver se tá. Olha lá, vamos lá. Opa, errei. Erro meu. Pera aí, câmera de novo. Agora foi certo. O lápis tá sem grafite, gente. Vamos para a segunda parte, gente, que é o segundo meio.
Terceira parte, que é a parte vermelha. Terceira, ou a quarta parte, que é a parte do, a parte metálica. E esse tá pronto, gente. Ficou mais ou menos assim, ó. Essa parte se corta aqui, cara. É, ó, saiu um pouco da linha porque eu usei um pincel no meio. O certo era usar uma caneta ou um lápis pra ficar carcado, gente. E a parte do grafite tá muito ruim, ó. Tá muito ruim, cara, né, câmera? Então vocês vão recortar o escudo, que vai ficar redondo normal. Depois, gente, o que vocês irão fazer? Vocês irão dividir ele, pegar uma régua e cortar. Vamos lá. Eu não tenho régua aqui, mas eu vou fazer do meu jeito aqui, rapidão. Vai dividir, ó. Primeiramente, quatro partes, ó. Quatro partes. Daí você vai cortar com mais duas teias. Ó. Ó. Daí, pessoal, vocês vão recortar, ó. Tem esses triângulos aqui, ó. Tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vai ter oito triângulos. Vocês vão recortar ele. Que ele vai ficar mais ou menos assim. Deixa eu deixar essa parte de lado. Que ele vai ficar mais ou menos assim, gente. Esse escudo aqui, pessoal, que eu tô mostrando, eu reaproveitei ele do outro escudo que eu fiz. Que é o escudo do Kratos aqui. Então eu reaproveitei ele para explicar como se faz o escudo do Capitão América. Nada que é jogo. Continuando, gente. Quando você recortar os triângulos, eles vão estar puro e reto, pessoal. O que vocês irão fazer depois? Vocês irão começar a amassar desde a ponta até o final do escudo, pessoal. Vão fazer ele com ele todo, ó. Depois vocês vão começar a juntar eles, todo o escudo completo. Essa parte aqui eu já fiz, ó. Ficou assim, ó, grudado. E vocês vão fazer ele todo completo. Ele vai ficar mais ou menos assim, ó. Deixa eu pegar aqui. Gente, ficará assim. Esse aqui eu fiz bem direitinho, bem caprichado. Aquele outro aqui que eu te mostrei, para vocês, eu fiz ele meio suado, assim, porque já tava suado. Pensei, vou pegar um pedaço de papelão maior. Esse pedaço aqui, pessoal, pertence a uma caixa de televisão. Caixa de TV, duas polegadas, né? A TV não é minha, eu só peguei, um amigo me deu uma caixa, então fez com ela. E pessoal, daqui já tá tudo coladinho, grudadinho. Aqui tem uma ponta assim, ó. Pode deixar tranquilo, porque faz parte. Aqui, pessoal, parece meio gordinho aqui. E no meio tá meio fundinho, normal. O que vocês vão fazer depois, gente? Vocês perceberam que nesse escudo aqui, ó, tem camadas igual a um bolo? Então, vocês irão fazer as camadas. Como já disse, vou fazer isso aqui, gente. Deixa eu pegar aqui, câmera. Será que eu vou cair, câmera? Não? Vamos lá. Primeiramente, pessoal, vocês vão fazer a camada com alumínio, pessoal. Alumínio não, né? A camada que pertence àquela cor alumínio, né? Que é a cor alumínio, né? Que cor você acha? Prata ou alumínio? O que você acha? A câmera tá nem aí, né? Continuando, gente. Daí, pessoal, vocês irão colar essa parte no escudo completo. Depois, pessoal, vocês irão fazer a parte vermelha, que corresponde à segunda parte do escudo, que é essa daqui, ó. Ó, é aqui que eu vou fazer, por favor. Essa parte. Essa aqui, ó, a prata. Agora vamos fazer a segunda. Nessa segunda, gente, vocês irão recortar duas argolas, irão juntar ela com o que vocês estão vendo aqui. Deixa eu tirar uma parte aqui pra mostrar pra vocês. Ó, são duas argolas, ó. Vocês irão recortar duas e vocês irão juntar elas e colar aqui no meio. Depois, gente, o que vocês irão fazer, ó, recortar a parte do meio, que são o círculo. O que você irá fazer com eles? Colar, né, câmera? Fazer o que com a parte do círculo, né? Jogar frisbee? O que é frisbee, câmera? Eu esqueci que era frisbee. Fazer o que, né? Continuando, pessoal, brincadeira essa parte. Vocês vão recortar três círculos, mesmo tamanho aqui. Daí vocês irão juntar ele. Deixa eu juntar rapidão aqui. Melhor, nem precisa juntar. Eu vou encaixar nessa parte aqui. É a parte do fundo. Eu vou encaixar a segunda parte aqui, ó.
E a terceira parte. Assim, pessoal, o escudo vai parecer um bolo, um pequeno bolo. Entendeu, câmera? Referência? É, o grande Capitão América, né? O câmera tá desanimado, né, câmera? Calma. Daqui a pouco você vai tomar o seu banho. Vai. Também vou tomar meu banho depois, tá? Vamos, continuando. Depois, pessoal, vocês vão colar tudo e juntar tudo. Depois é só desenhar a estrela e colar. Depois disso, vocês vão passar a fita em tudo. E depois vocês não vão pintar. Calma, gente, vocês não vão pintar. Por que vocês não vão pintar? Porque vocês vão deixar o escudo bem duro. É, você entendeu errado, não? É duro mesmo, ó. Ó. Sabe o que é isso? Cimento que não é. Isso daqui, pessoal, são ataduras de gesso. É. Isso daqui, ó, vou apresentar a vocês agora, vocês que não conhecem. Ah, aqui, ó. Para fazer isso, pessoal, eu fiz o seguinte, deixa eu pegar um exemplo, um pequeno exemplo. Vamos supor que esse é o escudo do Capitão América, esse pedaço de papelão. Deixa eu deixar ele aqui. Vou tentar fazer ele bonitinho. Tá certo, tá bonitinho assim. Depois, pessoal, vamos fingir que esse é o escudo do Capitão, ó. O que eu fiz no escudo? Passei fita em tudo para ficar bem forte. 10 minutos, câmera. 9, 12, 15, 16. E aí, câmera? Ó, pessoal, passei fita em tudo. Você viu, câmera? O vento levou. E o vento levou. Continuando. Eu passei fita em tudo o escudo do Capitão para ficar bem forte. Mas não satisfeito com isso, eu fui lá, deixa eu terminar aqui. Fui lá, peguei um pouco de cola. Deixa eu deixar aqui do lado. Peguei um pouco de cola. Enchi uns segundos. Não, enchi. Não sei, cara. Ó, pessoal, a colinha aqui. Peguei um pouco de cola. Peguei um pequeno pincel. Lá no meu Instagram, Ariahel Canal. Vocês podem seguir depois e também ver lá o escudo. Ou vice-versa. Assim. Depois o que eu fiz? Gente, ó. Passei cola em tudo o escudo. Depois o que eu fiz nele? Vamos saber agora. Cadê o potinho de água? Aqui. Vamos pegar um pequeno potinho. Daí, um pouquinho de água. Acabou a água, câmera. Eu vou tomar um pouquinho. A água tá quente. Vamos lá, continuando. Daí, pessoal, o que vocês vão fazer? Irão pegar um pedacinho das ataduras. Deixa eu recortar aqui, ó. Deixa aqui, ó, um pedaço. Ó, mais um pedacinho aqui, ó. Deixa eu chegar pertinho de vocês para ver, ó. Está vendo, ó? É assim, ó, meio tipo transparente assim. Vocês vão colocar na água. Vai ficar bem molinho. Sai, pincelzinho, sai, por favor. Aí. Depois vocês vão fazer o quê? Grudar. Daí você vai passar a mãozinha com cuidado, de leve. Pra ficar bem branquinho, gente. Ficar mais ou menos assim, ó. Gente, vocês vão fazer, acho que duas ou três camadas, pessoal. Eu fiz duas ou três. Não sei. Eu me lembro, mas vocês vão fazer essas camadas. Depois, gente, vocês irão pintar quando tiver tudo seco. Tudo seco e bem duro. Daí vocês vão pintar das cores originais do escudo, porque tem um filme do Capitão América que ele usa o escudo meio sem cor, né? Só a cor do adamântico, não é, não, câmera? É do vibrânio. Então, câmera, por favor, pega aqui em mim. Ó, daí vocês vão pintar tudo. Pra ficar bem bonitinho. Pera aí. Aqui, certo. Vocês vão pintar tudo pra ficar bem bonitinho, ó. Essas partes aqui, ó. Se você quiser passar tudo dentro, ó, você pode passar, ó. Porque tem uns cordãozinho aqui das ataduras de gesso. E aí, pessoal, o que vocês irão fazer depois de pintado? Vocês irão sujar o escudo. É. Passar o preto em tudo aqui pra, tipo, envelhecer ele. Pra ficar meio usado. Como se tivesse usado em uma batalha. Depois, se quiser, vocês podem botar o quê? Esse negocinho para botar a mão, né? Assim, ó. E ficou mais ou menos assim, gente.
Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E me desculpem pela ventania, gente. Essa ventania é inoportuna. Chega do nada, que eu não posso fazer absolutamente nada. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Beleza, valeu, falou. Cara, calma aí, câmera. Agora sim. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Beleza, valeu, falou. E até a próxima.